Olá, eu sou o Caio, você está na CFX, o seu canal de lutas. Pessoal, vídeo seríssimo pra gente ver hoje, que eu passe pra vocês a minha visão e a responsabilidade que eu tenho aqui com o canal e com as pessoas que acessam. São pessoas de 10, 12, 15, 30, 50 anos que assistem o canal. Algumas começaram a treinar, algumas querem lutar, outras apenas colocaram o pé na academia e vocês precisam entender como que as coisas funcionam e principalmente como que as coisas não funcionam. Então, eu vou assistir um vídeo com vocês curto, não tem problema, todo mundo pode assistir, inclusive todo mundo deve assistir. Depois que o vídeo terminar, eu volto, vai ser uns 20, 30 segundos. Depois eu volto e eu vou conversar o que, que eu acho e quais as medidas que tem que se tomar dentro de uma academia de lutas, beleza? Então vamos assistir juntos e eu já volto pra conversar com vocês. 3, 2, 1, play! Pessoal, ó, vários detalhes, tá? Primeiro, homem batendo em mulher é uma coisa óbvia que não precisa falar, todo mundo já sabe o que, que eu acho disso e o que, que qualquer um de vocês acha disso, mas essa ainda não é a questão. A questão é, quando tu tá dentro de uma academia, primeira coisa de todas, existem os níveis de cada um que tá ali dentro, é casar as duplas e aí sim os dois treinam. Profissionais não treinam com amadores, amadores não treinam com profissionais, a não ser que o profissional tenha completa ciência da sua força, da sua velocidade, da sua técnica, do seu nível e jogue tranquilamente junto com o nível do atleta. É uma coisa que acontece dentro de academias que tem discernimento, tanto professor quanto alunos. Então, dois detalhes. Tanto o professor quanto o aluno. Não pense que se é o professor, vocês podem deixar que aconteça qualquer coisa, que ele faça qualquer coisa, que ele aja de qualquer maneira. Então, vamos tirar que esse cara não seja professor, até porque eu vou chorar aqui se ele for professor. Vamos deixar como se ele fosse um aluno, mas o responsável estivesse vendo o que estava acontecendo. Tem alguns detalhes ali. Por exemplo, todas as pessoas que estão rodando ao redor, elas estão em um aquecimento, correto? Essa pessoa que está no meio, essa menina, está apanhando de um marmanjo. Quando ela começou, ali a porrada, ela fez um movimento de ai, tô preparada, mas parece que ela tava preparada pra quê? Pra apanhar no rosto? Ponto 1. Se alguém disse pra vocês na academia, seja o treinador, seja a mãe de Ná, o Papa, Jesus Cristo, que tem que apanhar no rosto pra quê? Pra calejar o rosto, sai dessa academia urgentemente, nunca mais aparece. Não existe treinamento de calejar o rosto. Existe, primeira coisa, se ela tomou dois golpes, por exemplo, o responsável, seja ele o cara que tá batendo nela, esperamos que não, ou o cara que é o professor que tá lá ao redor assistindo, primeiros dois golpes que ela tomou, pausa, tira as luvas, deixa aquele cara fazer outro treino, bota as luvas nela, primeiro ponto. Outro ponto, não tinha que estar ela sem luvas e o cara com luvas, não tem o porquê também. Então parece que é pra ela receber golpes no rosto. Isso não deve acontecer. Tirasse o cara, deixasse ele fazendo outra coisa com alguém do nível dele, que por sinal é um lixo, além de um covarde, o nível dele é um lixo. Coloca as luvas na menina, faz ela ficar duas ou três semanas se defendendo. Uma outra pessoa tocando nela muito lentamente, numa velocidade extremamente baixa, para quando viesse o golpe, ela defendesse e ela começasse a se acostumar no nível correto. Não se pulam níveis e etapas dentro da arte marcial. As pessoas que estão ali correndo ao redor são completos idiotas, assim como essa menina é. Ninguém tem que se sujeitar a estar dentro de um local onde é completamente uma doença isso que vocês viram. Então essas pessoas que estão ali ao redor assistindo isso estão compactuando com uma covardia sem tamanho. Elas são quase tão culpadas
quanto o cara que tá batendo, seja ele o professor ou não. Moral desse vídeo é: se você é pai, precisa compartilhar esse vídeo pro seu filho. Filho, se acontecer isso contigo ou com algum colega teu que tu vê que tá sendo desproporcionalmente desse jeito, fala pro teu professor, caso seja um colega batendo, ou se for em ti, também fala pro teu professor ou fala pra mim, pai. E se você é aluno, tem lá 15, 17, 20, 25, seja lá quantos anos tu for, mas se tu for aluno, serve a mesma coisa. Ou fala pro teu pai te mudar de academia, fala pro professor, caso o aluno esteja se prevalecendo contigo, ou se for o próprio professor, tu não volta mais na academia, mas fala pro teu responsável. Não existe calejamento de rosto, não existe técnica, não existe absolutamente nada a não ser covardia e danos irreparáveis quando tu toma golpes no rosto e não se defende. Não existe maneira possível e plausível de se utilizar esse tipo de doença, porque não é treino, é doença, beleza? Então, esteja claro, compartilha o vídeo, marca as pessoas que tu acha que devem ver isso, joga na rede social, joga no WhatsApp, onde quiser, porque isso é uma mensagem importante da gente compartilhar, beleza, pessoal? Se você não conhece o canal, nosso canal aqui tem dicas de artes marciais, tem transmissões ao vivo, lutas exclusivas filmadas pela produtora, notícias dos eventos, tudo aqui no canal, beleza? Então, se não for inscrito, se inscreve, ativa o sininho dentro daquele, depois de se inscrever, tem um sininho, clica nele e dentro dele clica em receber todos. Aí você e eu teremos um compromisso diariamente aqui no canal com coisas muito legais, divertidas, mas às vezes a gente tem que passar uma boa mensagem pra todos, beleza? Tamo junto, a gente se vê ainda hoje em mais um vídeo do canal. Um grande abraço e até!